inovação mágica? Para mim foi uma grata surpresa, pois já participo de muitas convenções a nível Brasil, e a primeira envolvendo o visionismo. Você está de parabéns, e a gente acho que levou uma mensagem muito legal, muito positiva, de muita alegria, mas também passando a mensagem profissional. E a gente espera se encontrar novamente em outros eventos. Muito obrigado. O que falar de Paulo Carvalho, um grande profissional na essência da palavra? Paulo Carvalho é sair do mundo das mágicas e ir para o mundo da realidade, montado dentro de um profissionalismo, em toda a competência que lhe é peculiar. O cara que transforma uma equipe em fração de segundo. O cara que mostra uma irrealidade na realidade instantaneamente. Parabéns, Paulo Carvalho. Sucesso na tua vida. Um grande abraço.